não me olhes, que ele ainda não veio. Monsieur Fidalgo, apanha a Margarida, casada com o Visconde. Arruinados como estão. Quem vai ganhar com isso é o Peralta do irmão. Que passa a vida em caçadas e estranhices. É estranho. O que é estranho? A Margarida já chegou e o Dom João ainda não apareceu. Também não é do Dom João que ela está à espera. É do Visconde. O nosso milionário. Pois este bandolim é uma verdadeira relíquia. Herdeiro dos meus avós. É realmente muito lindo. É linda. Margarida. Uma bela peça. E que bem executada. É Schubert. Ah, o compositor dos Apaixonados. Apaixonados? Tenho esperanças. Vaidade, Dom João. Eu sou veterano em campanhas amorosas. Quanto a Margarida... Margarida é mulher. Pois sim. Mas quem te assegura a vitória? Tudo. Pequenos favores, certos olhares. Ilusões de amor próprio. Margarida é das poucas mulheres que dá o coração de uma vez só. E de onde vem tanta sabedoria acerca das mulheres? Se não me sobrasse a experiência, tinha o Balzac. E pensas que eu... De certo que não. Então, Margarida... Ama. A ti, Barão? Não. E a pena. Pois a quem? Ao Visconde. O senhor Visconde de Avoleta! Aí o tens.